Homem-Aranha no Universo Aranha. Há vários relatos de mais uma misteriosa ocorrência sísmica ontem à noite. Fontes próximas do Homem-Aranha dizem que ele está alerta. O Homem-Aranha. Quer dizer, aparece uma vez por dia, todo zip-zap-zop com a máscara e ninguém o controla, certo? Yeah, pai. Yeah. Adoro-te, Miles. Yeah, eu sei, pai. É a tua vez de dizer adoro-te. Pai, estás a gozar? Eu quero ouvir. Queres ouvir-me dizer? Adoro-te, pai. Estás à porta da escola. Adoro-te, pai. Olha aí! Pai, adoro-te. Pai, adoro-te. Entendido. Homem-Aranha no Universo Aranha.